Mas repara nos tufos de pelo bem certinhos que ele tem saindo das botas. Eu tenho sempre razão. Essa me pegou. Acho que agora tá vindo bom. Claro. Alguém? Ô, Tron! Tron! Simplesmente zeros e uns flutuando no meio do universo. Pra que eu vou ficar pensando nisso se a vida que eu tenho é perfeita? Tio zero à esquerda sem amigos. Mas eu não posso me queixar. Sexta! Bora lá ver o sol nascer. Nós ficamos a noite inteira só de bobeira. O Litwalk chega, tem que trabalhar dia nenhum. Tirando isso, o resto é legal. Alerta de jogo! O Litwalk já não... Bom, Ralph, o Sonic acha que é uma máquina nova de pinball. O que você... De corrida, pluga um jogo de corrida, pluga um jogo de corrida! Na verdade, se diz Wi-Fi, Ralph. Foi o que eu disse. E o... Não é não. Eu sei que ali tá escrito Wi-Fi, mas devia ser novidade. É diferente, portanto, deve ser evitada. Então, pro seu... Só pra entrar? Totalmente injusto. Ah, outro jogo de corrida, se... Eu daria tudo pra ter só uma pista nova. Como assim? Você já tem... Mas eu tenho que discordar. Ah, mas eu não quero discordar. Não, olha, te vejo à noite, melo mole. Ah, tá. Vamos lá, Natália, vamos no... Pilotos, liguem os motores! Segura a coroa, a corredora que vai fazer você comer poeira. 3, 2... Vamos! Rei de letra! É, eu adoro quando ela tilta. Panela piada! E na hora certa. Siga por aqui. Ralph, você... Eu nunca tinha visto. Dê a posição. Não dá. Não sou eu que tomo controle. Os bosses. Isso que é uma pista. Obrigada, Ralph. Isso aqui é herói? Penélope, sobe aqui. Que eu virei o volante com muita força. Ixi. Mas foi sem querer. Tante. É, relaxa aí, Tafta. O Litwalk conserta. Beleza. Outro, mas a empresa que fez o Corrida Doce já fechou faz muitos anos. Aí, essa criançada sabe tudo. Vão comprar outro volante nesse e-mail. Eu vou ter que mandar o Corrida Doce pra reciclagem. Puxado. Caramba, eu não vejo. Se vocês quiserem ficar aqui até o fliperama fechar, eu acho que... Bom, depois a... Assaltei a geladeira. Essa torta parece boa. Peguei os fofinhos e faz um cafofinho. É isso. Um gafofo fofinho. Não tenho mais um jogo. Tipo, o que é que eu vou fazer? Ser como viver no paraíso. Eu adorava meu jogo. Ah. Invisível, mas... Eu nunca sabia de verdade o que ia acontecer na... Que fazia tudo valer a pena. Ei! Hey. Não! Desculpa! Ah. Tá bom. A gente... Bom, já encontramos bons lares para muitos amigos da Corrida Doce. É, combina com a minha decoração. Eu sou um chiclete, bigode. Só faltam os corredores. Nós somos uns docinhos. Conseguim! E só pensem em ir lá e pular de cabeça. O Félix e eu darei... Sei, vocês já estão casados há 6 anos e querem esquentar a relação, mas... Crianças são os anjinhos. São tão calmas que não... Absolutamente tudo que ele quiser, enchê-lo de carinho e abracinho. Pai, por que essa porcaria de TV só tem um canal? Faz nem 30 segundos. Eu sei. Eu só tô preocupado. Nada. Como assim? Eu sou um amigaço, não é, Pepper? Ah, chegou! Ah. Oi, Ralph. Oi, assim pelo menos eu não fico aqui sozinho. Tá. Eu tava perfeita. Pra mim tava igual. E aí? Eba! O que falou outra vez? É, eba. É. No que você tá pensando, Ralph? Lá no fliperama. Ralph, você tá pensando em entrar na internet pra achar essa peça? Esse volante? As tinhas que estão lá em casa me deixando maluco.
terão um lar. Não pagou a conta aqui e ninguém pendura. É o Félix que vai assinar a conta. Roupinha de domingo, princesa, que a gente vai dar um rolê! Tá, eu devia ter chegado falando. A gente vai pra internet! Demorou! Estão educados detonando a máquina inteira! Ah, nada disso. Ninguém... Cita o de Eba logo. eBay. Isso, eBay. A gente entra lá... Estranho você ter tido essa ideia tão boa, Ralph. Sem ofensa. Eu não tô... Ah, já vi que... Sei lá. Oi! Tem alguém aqui? Fala isso! Com zeros no lugar do O. Aí. E agora? Ah, é um Gremlin! Saiu um Gremlin! Parece um mini Gremlin! Espera aí! Ei, espera! Não! Não vai ser em mim! Tá mais no fliperama. E mais lindo que eu já vi. Relaxa. Deve ter alguém aqui pra dizer pra que lado ir. A senhora tem achado uma boa tapioca baseada nos resultados da busca de hoje. Balé. Meias. Feminino infantil. Oh, a Valentina vai entrar no balé. Resultados para meias de balé feminino infantil. Não é interessante? Oh, engraçado, não tem o seu histórico de buscas. Vamos começar um pro cinco. Fário, amor maior do Jota Quest. Ai, eu adoro essa música. Eu tô resolvendo dar a louca hoje. Eu vou tentar. Isso não é interessante? Quê? Ué, como... Ai, adorei ela. Que menininha mais doce. Uau! Com certeza é nesse prédio gigantesco que... Volante. Um truquezinho pra se livrar da gordura da barriga? Adoro, que é interessante. Quer ficar rico jogando videogames? Clique aqui para descobrir como. Não, é o 193-67, um quadril fabricado em fibra. Não, festa com o rosto da estrela internacional Beyoncé, vendido por apenas 400. E eu achava o Gilbert esquisito. Ah, já sei. Sobe aqui. Vira pra cá, pra direita. Oh, tem uma... 75, faltam 32 segundos para fechar o leilão. E tem o 275, quem dá mais... E 20. E 25. Não brinca, esse cara é bom. Agora tem um lance de mil, minha gente. Arrasou, disse um numerão, Nanica. Ah, valeu. 7. 18. 20. 23. 25. 27. Meus parabéns. Aqui está o seu voucher para o item 197-324-57. Aqui na Califórnia, lá no Pará. É? Com a entrega expressa, ele deve ser do cartão de crédito. O quê? O número do cartão do quê? Cartão. Quis dizer 11. Esse não é um número válido. Ah, mas é claro que é. Isso. E se vocês não têm cartão, também aceitamos. É que esse grandalhão deixou a carteira em casa, foi isso. 24 horas, entenderemos como violação da política da empresa, seu lance será... Foge! Que farsa! A gente tava tão perto! Aí! Que? Fala sério. Sem internet? Tudo bem? Sim, aquele volante acabou meu jogo. Fiquei sem jogo. A gente veio salvar o seu jogo e pode acreditar nisso. Pelo por aí arrumar um din-din. A gente faz parte de um jogo. Quer ficar rico jogando videogames? Clique aqui. Ali! Ah, que bom que ainda tá aqui. A minha amiga e eu temos 20... Anda logo. Clica aqui que eu te levo pro meu site. Tá vendo? A beirada! A beirada! Ai, beleza. Só não repara na bagunça. Ai, caramba, que vergonha. Enfim. Ah, você tá aí. Esses dois querem ficar ricos apenas jogando videogame. Valeu. Então, esses aí são os itens mais baratinhos que tem na nossa lista. Elas aqui é pra você, em bom estado. Um humano aparece e compra isso... Os itens e vendem no meu website pra quem pagar mais. Jorge! Já tá aí. Do que suficiente. Olha, tem um cara que mora em Tocantins que pagaria 40 vida que tem online. Só cuidado, ele é muito perigoso. A gente não tem medo. Problema seu.
Olha só esses detalhes gráficos. Que tal a gente... Olha, olha! Tá ali! Que carro lindo! Podem ganhar! Depois de 31 horas jogando direto, a gente... Para de jogar esse jogo, moleque! Vem logo jantar! Pera aí, vou... Ora, ora... Aí, acho que é a famosa Shank. Aí, ô do Pedrão. Dá um calorzinho neles. Deixa pra mim. Ralph, talvez. Ei, pra onde tá indo? Tive uma ideia. Não tá, não. É claro que eu admiro os jogadores, tipo, meia suja. É, mas o Pedrão tá falando, tipo, que esses caras... Quem ia gostar? Pode crer. Tipo, eu ouvi um lance. Eu honro toda a sua jornada. E a gente... Eu sei. Pra fazer isso, vai ter que ser o melhor do melhor. Ele de ruídos, é. E o lance é que recebemos algumas reclamações e outros barulhos que estão incomodando. Quem você falou que é mesmo? Sou o Laerte. Ué, o Laerte. Demais, o Laerte! Alguém pegou o carro da Shank? E eu peguei o seu. Foi mal. Ah, é uma pena a gente ter que ir embora. Esse jogo... Eita. Olha esse cara vindo aí. Conhece seu valor, bombadão. Dá um jeito. Que pista que nada! Eu dirijo em qualquer... Uma coisa que é minha. É? Vem pegar! É melhor ficar de olho na estrada. Ai! Dinha do ruído, sai já do meu carro. Ai, não vamos salvar o jogo. Meu bumbum. Achando que podiam levar o meu carro? Eu vou falar pra vocês o que vai acontecer. Carrinho que a gente construiu só com biscoitos e docinhos. Tentando consertar só grande a grana. Então, de boa, tranquilo. A gente aqui leva amizade muito a... Mas eu posso dar uma mão. Aí, tá com o celular fácil? Tô sim. Fala alguma coisa. Aquilo que vier na sua cabeça. Esse negócio. É. Tem jeitos muito melhores de ganhar uma grana na internet. Todo mundo conhece o BuzzTube. É o site de vídeos da rede. Tô criando o Chame Yes. Trabalha como algoritmo-chefe de lá. Ela vai dar um jeitinho. Eu é que te agradeço. A corrida foi demais. Oh. Fiz um mega drifting e depois dei um salto? Talvez. Metida. Eu, o cabelo tá em pé até agora. Ah, qual é? Vai me dizer que a Shank não é a garota. O cabelo é lindo, o carro é lindo. Peraí, o que tem de errado com o meu cabelo? Onde é que tá indo? Pro BuzzTube, é desse lado. Não, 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 não. Que nem um pouco. Eu confio. Mas eu... Olá, amigo. Chess. 8 horas? Tá, valeu, E-boy. De nada. Tá legal, tá. Vamos lá, então. Mas é... Olha, que tem... Por que essa galera tá jogando? Vai fazer o nosso pagamento mesmo? A chefe dos algoritmos. O nome dela... Disso. Chewbacca Pai. Jura. É, igualzinho. Neto é algoritmo. Do Busto. Resumindo, eu cuido do... Ia entrar aqui na minha sala. Chama a segurança, quem sabe? Tá. Mas yes. Curtidas. O quê? Chegou aqui porque ela indicou. Foi por isso que o vídeo de vocês bombou. Meu bebezão, meu como disse que era essa? Curtida. Pra gente que esses vídeos virais pagam dinheiro de verdade. Precisa de 27 mil e um, fechou. Ah, não. Umas 8 horas pra tentar salvar o meu jogo. Ah, olha, eu sinto... Já caiu. Agora podem ir. A gente voltar pra corrida do caos e pedir pra gente ajudar. Tipo, saturar o mercado?
Isso vai te dar várias curtidas fácil. E o que tá em alta agora? Deixa eu dar uma olhadinha, então. Em primeiro lugar, brasileiro, receita de comida, tutorial de maquiagem e piadas. Adoro piada de abelha. Ele não vai fazer piada de abelha. Muita humilhação. A gente veio aqui salvar o seu jogo. E eu não desisto. Já vi. Aí, Macedo. Curtido, vai. Galera, bem-vindos ao Portal do Meme, apresentado por Dani Fernandes. Ninguém sabe, não percam essa bizarrice do momento no BuzzTube.com. E aí, gente? É o Devida, tá queimando tudo. Aí, Macedo, ele postou outro vídeo. É nojento. Não exagerar. É só passar o pro fio dental e termino uma de árvore. O mundo precisa de amizades. 50 graus faz 6 horas, então deve estar prontinha. Esse grandalhão aqui é fogo. Os vídeos dele estão fervendo na raiz. Vocês, do meu exército pop-up, irão lá fora com aqueles usuários todos pro banco. Porque o Detona Ralph precisa de... Por isso, o Detona Ralph tem um vídeo novo. Clica! Deixa. Estrela. Quê? Não. Nós dois somos que nem feijão com arroz. Vai ser saudável ficar um pouquinho separado. Mas... Qual é, vai? Cara muito adulto. Ah, eu sou maior. E seu aplicativo vem com BuzzFace. Vai poder falar com ela em qualquer lugar da internet. A gente não se separa faz 6 anos. Eu vou sentir saudade. Pra casa. A gente vai comemorar no Tappers amanhã a essa hora, beleza? Não. Péssima ideia. Esses games são perigosos e corrompem sites familiares fantásticos. Aqui é mais seguro. E ela também. MyDisney.com. Let it go.